Hello? Tá tudo bem? Tá tudo bem. Hello, good evening, everybody. Good evening, Plotty. Good evening, Lucupim. Good evening, Caricaripanco. Good evening, Joy Bonica. Good evening, Renato. Good evening. Yeah, Hero Brunch. Yes. Now everybody's here. Boa tarde, boa noite, pessoal. How are you guys doing? For some reason today I can hear the BGM. Normally it's kind of buggy and I can't hear at all. Cute girls doing scary things. Basically a Punkybaiter stream then, yeah. I wanted to take a break from Killer 7 just because I've been. Na minha tela, você tá preta? Sinto muito. Ou parabéns. Espero que você consiga resolver. I wanted to take a break from Killer 7 because I played like two times in a row already. And I like the game. But I think I enjoy more if I take a little break. So I decided to play this game. It's called Yomawari. It's a pretty cute horror game that I bought a while ago. A Panko bought a while ago, but we never had the courage to. We never had the courage to play it because it's horror. And I guess this is a good excuse, right? To just like dust it off the shelf. 0 to 10, how scary? I have no idea. That's the thing. I really don't know anything about this game. All I know, you're a cute girl and there are some fucked up stuff in the town. And you have a. How do you call it? A flashlight? In a dark night. And I have no clue if the monsters run after you. I have no clue if you can do anything other than walk. I hope the monsters don't run after you. I hope they don't. Or else I'll run away from the computer. Not me, not me. Just Panko. I can handle it. I've seen scary stuff. I was going to say, oh yes, I found out today. It's actually made by NIS, Nippon Ichi Software, which is the company that does Disgaea, Lapuchel, Zeta Hero Project, all those really grind heavy, kinda niche games. So I have no idea. Not, I have no clue what to expect from this. I do like NIS. I do like NIS. Dúvida, temos novos emotes? A do Brunch Policial é nova? A do Brunch Policial não é nova, não. É, Brunch Policial, inclusive, é da primeira leva de emotes ou da segunda? Mas é bem velho. É de antes de você existir, Lucopin. É, mas temos emotes novos. Eles não são exatamente tipo emotes novos, mas. Digo, não são artes novas. Mas são emotes que não existiam no canal antes, esses daqui. Eu acho que adicionei uns do Better. Eu acho que eu adicionei alguns extras também, peraí. Cadê o. Aqui, ó. Também tem. Tem esse. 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 E esse. Se vocês usam Better Twitch TV. Ah, vocês. Do you guys use Better Twitch TV or Frank Face Z? FFZ? If you guys don't use, those are plugins that you can add to your Firefox or Chrome, and you can have free emotes without being sub. BL e AL, não é? Before Lucupim and after Lucupim. Depois que eu cheguei no BL, não existe mais? Não, só Yuri. BL proibido. We also have this emote of me. I look handsome on it. Really good emote. I think Brunch doesn't have Frank FFZ installed yet. It just looks like at the screen to see the emotes. Just install it, Brunch. Or not. You're a free monkey.
I'm noob. Yeah, that's how you used to watch Calibre. Lord Outro, like, people would keep using the emotes, and I would see only text on the chat, and I would have to look at the chat on the screen to see, like, what the emote is. But then Saga stopped using the chat on the screen, so I had to install. I installed for my own channel, though. Eu amo this guy só pelos designs. This guy is very good. I recommend playing. The first and second games are very good. And I do love the artist for the games. It's Takehito Harada. Oh, you only use Twitch on the phone? Oh, sorry for your loss. Why is that? I'm curious. Are you like a really functional person that actually does stuff outside of the computer? They're not that long. This guy's not that long. If you don't grind, if you just play normally, you can, you probably can finish it in like 10 to 15 hours. It's not like an indie game duration, but it's a like normal game duration, I think. Right, Branch? Like, you can spend a long time on them, but the main story doesn't take that long. I am kind of procrastinating. I am enrolando because I am a little bit afraid of the game. I am afraid of what the game is going to be. They're simple enough, but the urge to do more stuff and grind is very strong. But that's okay, that just means you're having fun, right? That's the best kind of, like, long game. Oh, you don't like watching live streams on big screens? Big screens! Ah! You use phone or tablet. You put on PC when you want some noise. Oh. Good to know. That's interesting. Don't procrastinate, go be scared. Yeah, at least, like, it's very... Oh my god, the sound. The sound is already scary. I'm screwed. BGM, bye-bye. You go here. You go here. At least, like, our room is very lit up. Okay. Should I make like this? I think this is good enough, right? I completely gave up on like having a decent overlay. I just do whatever I want. Scared of a little game. I am scared. I might not be VV. I don't get scared at rocks. But I do get scared at dumb stuff. Boa noite, Sarukuma! Good evening! Como vai? What the hell is a pepega? Why is Lucopin talking about Hololive? Is it unprompted or are you guys talking about Hololive? Ah, oh, o Hero Branch é o manager do Hololive. Ok, entendi. I thought you guys were like continuing a conversation, but you're not. Why am I behind chat? I should be on top of chat. I am on top of chat now. Haha, I will cover you with my arrogue. Já pensou jogar aquele jogo de terror das Hololive? Ah, eu não entendo ele muito bem, Lucopin. Ele parece... Sinto muito pelas minhas palavras, mas ele parece meio ruim. Então não. Se ele fosse tipo... 20% mais interessante, eu provavelmente teria vontade. Mas ele parece ser só um grande desperdício de tempo.
E eu já desperdicei meu tempo assistindo as Hololives jogando, então. Livro de RPG do Avatar? O Avatar da Nickelodeon? Que legal! Como é que é? Legal? Queria conseguir prestar atenção na leitura hoje. Ah, tá bom, então eu fico quietinha pra não te atrapalhar. Não vai atrapalhar o seu Kuma. Ok, comecei o jogo, pessoal. Somos uma menininha bonitinha e temos um cachorrinho. Agora é Little Dog. Poro, let's go back. This game is going to have jump scares, right? Please hug me, Branch. Hold my hand. I hope I can play with just one hand. We're going, Poro. Use the directional buttons to move. What do you mean by directional buttons? Oh. Oh? I can use the mouse or I can use the keyboard. I wonder what's better. This game is making me dizzy. No, I have a red button. That's never good in a horror game. Okay, do you guys want to play something else? Oh, this run. Fuck. This run is not very quick, actually. This looks like a riffing game. Road Q to tiptoe? Why do I have to tiptoe? Oh, Higurashi! I don't seem to be tiptoeing. Oofs. Oof, oof. If she sees an interactable object, a question mark will appear. How do I interact? When you get close to the object, the question mark will turn into press Z. Hey, a pebble! Can interact with many things, thank you. Good to know. Press V to select an item. I have 3 stones, okay. C to use the item. Caralho! Akari-chan. Akari-chan, e você caiu meu cachorro. Ele caiu da ponte? Tá tendo rastro de sangue, tá indo pra baixo. Acho que eu vou jogar permanentemente com essa cara hoje. That was something, it was something indeed, right? Melhor jogo? O cachorro morre! Você falou que é o melhor jogo? Não, eu não quero lidar com isso. Eu não quero lidar com isso. Deixa eu falar com o meu chat pra eu lidar com meus traumas. Banco, fale português! I talk whatever I want, Renato. We have someone in chat that doesn't understand português. I do have both Portuguese and English as tags for a reason. Paricaripanco. A verdade é que se eu dormir e não cobrir meu pé com um lençol, você vem e puxa ele, eu faço cosquinha. Eu não vou mexer em pé de gente fudida. Desculpa, não é fudida, é fedida. Ok, vamos lá. Mãe. Mãe, eu matei meu cachorro. Where's Poro? I killed him.
Antes dele que eu. It put a runaway? More like run over. I'll go look for him. Wait, this is not my mother. This is also a kid. She's wearing like a school uniform. Mãe, o tutorial matou meu cachorro. Stay here. I'll be right back. I had an option? I think I just chose it. Okay, it's a promise. Cari, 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 panko. Seja boa noite, Vicky Pin. Seja uma boa noite. Oh no, now I lost my friend. Sis, it's getting late. Why is my font so scary? É por isso que eu falei pra você jogar Outlast, não tem nenhuma morte de cachorro. Claramente o jogo inferior, então. Você tá bem, tadinha? Não, eu não tô bem, Lucopim não, Vicpim. Eu vou confundir todo mundo com Lucopim, vou chamar todo mundo de Lucopim agora. Menos o Lucopim. Lucopim eu vou chamar de Rocrodilo. It's a doghouse. Panko isn't inside right now. Panko. Looks like you can dig here. Can I? You need a shovel to dig. Maybe there's one at the sandbox. Vicpim, eu comecei o jogo e matei meu cachorro imediatamente. Eu sou muito ruim em videogame. O Luco tem óculos, eu posso ter um também? Pode? O Vicpim não fez um desejo, né? O Vicpim, você não fez um contrato. O seu desejo é um óculos? O que eu fiz? Não é óculos, não. que horrível. Você pode se esconder, mas você não vê nada quando você tá escondida. Fez! Ele pediu pra poder acabar com as guerras. Ah, é verdade, é verdade. É verdade. Deixa eu ver qual que é o óculos do Lucopim. É um óculos bem bonitinho. Eu vou jogar olhando o chat. Oh! Não é assim que funciona. Ganhei dinheiro. There have been multiple noise complaints filed for barking dogs. It is the responsibility of the pet's owner to properly train their animals. I train them to follow the rock. And then I threw the rock in front of the truck. Eu não posso invadir casa alheia. Posso pedir um outro poder? O do Rei dos Piratas não deu muito certo, é verdade. Ele não deu muito certo. Mas é, isso não seria responsabilidade sua de não saber usar o seu poder da maneira correta? Sou só fornecedor aqui. Pedido pelo fim do miojo doce? Não, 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 eu não pude experimentar ainda. Oh não. Eu não vi nada. Vocês provavelmente também não viram nada, porque eu fui muito ligeira em ir embora. Qual que ocorre mesmo? Qual que dá tiptoe? É esse. Pessoal! Que tal a gente... Ai, gente, já tem outra ali em cima. É contra a
as regras, Vicky Pin, eu não posso te fornecer mais do que um desejo. Mas você morreu. E você está aqui entre nós. Será que significa que sua alma foi resetada? Mas acho que eu não posso. Sinto muito. Senão, vou abrir precedentes aqui. Mas só porque sou boazinha e como um bônus das suas do seu trabalho. Só como um bônus do seu trabalho, que você e o Lucopin trabalharam muito bem, eu vou deixar você virar um, você ficar igual ao seu gêmeo. Pronto, agora você pode virar gêmeo do seu gêmeo. É, pessoal, Black Friday da Punk Beta tá chegando, depois te mando o cupom de desconto dos pedidos. Já que eu tô morrendo de medo, vamos tirar o Band-Aid logo de uma vez e fazer a nossa primeira morte, só pra saber como é que funciona o jogo? Ele sumiu. Eu queria a minha morte. Eu vou andar pra onde ele tava. Não aconteceu nada. Vou ver o que tem do outro lado da rua, então. Me mata. Ele sumiu de novo. O som muda quando você anda em cima dessa porcaria. O som mudar quando você anda em cima dessa porcaria quer dizer que alguma coisa vai acontecer no futuro com essa porcaria. Puta que mano do céu. Por que que você tá com o seu coração pulsando? Não aconteceu nada ainda. Cutscene. Não estou no controle. Ok, esse jogo tem jumpscare. Eu não tava olhando pra tela. Ah, vai me matar logo de uma vez. Eu quero saber o que acontece. Ok, é isso que acontece. Ué! Eu tô viva? Ah. Por que eu tenho 3 dólares? Minhas pedras viraram dólares? É isso? Da hora. É, melhor reação a jumpscare, Lucupinho, meu segredo é que eu não tô olhando o jogo, eu tô olhando o chat. Eu tenho medo de jumpscare, então eu vejo com o cantinho do olho só. Eu tô arrependida já. Que eu fiz? Eu joguei minha moeda, não, cara. Dá de volta. Pelo menos não tem som alto, boa ideia, vou diminuir o som. Por que que o som ficou maior? Eu tô aumentando o som, que horror. Dezenas de game designers viram Panko se jogando no monstro e choraram uma grande e singular lágrima. Ninguém mandou eles! Ninguém mandou eles! Me darem um jumpscare antes do bicho aparecer. Se eu tivesse só fugindo do bicho, eu não ia decidir só me jogar no bicho, eu acho. Talvez eu tivesse. Você quer o cavalo de fogo? Você tem o cavalo de fogo! O cavalo de fogo fica na sua cabeça. Eu tenho que um dia terminar o clipe do cavalo de fogo pra vocês entenderem o que aconteceu com o cavalo de fogo. Aquele dia foi tão bom, foi tão horrível. Boa noite, Rocrodilo. Boa noite, Rocrodilo. Ah, você falou boa noite, Panko. Você não falou. Ai, meu Deus do céu. Eu levei um susto com o Rocrodilo voando. Que vocês fazem isso comigo? Isso foi um pulo, Rocrodilo? Ou usar uma bomba? Ah, você usou uma bomba. Você tá tentando dar um. Você tava tentando dar. Você quer que eu chame ele de Lucopin? Desculpa, então. Ô, Lucopin, você tava tentando fazer um rocket jump?
Vocês estão sem som do jogo? Vocês estão sem som do jogo. É por isso que não teve som alto pra vocês. Ok. Nossa, vocês não ouviram então um cachorro sendo atropelado? Só eu tive que sofrer isso sozinha? Ai, não. E aí, eu tenho que fugir dele ou eu tenho que apanhar dele? Porque não parece que deu em nada da última vez que ele me matou. Barra de vida, eu me joguei no bicho, ele. Eu fiquei viva, eu não voltei, o save. Ou eu voltei o save, só não percebi. Que é tudo igual, eu não tô olhando pra tela. Cachorro o quê? Eu matei meu cachorro, Vicpin. Eu matei meu cachorro. Meu cachorro tava feliz, aí eu joguei uma pedra pra ele e ele foi correndo atrás da pedra. Aí veio um caminhão e ele foi ser caiado. Não sei qual que é o caminho. O que você quer que eu faça, jogo? Passa correndo por ele. Respeita os game designers. E se eu passar... Tiptoeing? Stop! Com os Rolling Stones. Cadê ele? Puta que pariu, ele correu! Você viu que ele correu? Se eu for tiptoeing, ele vem atrás de mim? Como é que eu jogo sem olhar a tela? Meio mal feito esse jogo. Tá bloqueado o caminho. Tá com medo, Ponko, não? Imagina? Ele tá vindo atrás de mim. Vou correr. Minha estamina acabou. Passei. Eu não quero mais jogar esse jogo. Eu não gostei. Fugi, mas a que custo? Agora eu tenho que continuar. Eu só posso me esconder atrás do arbusto? Não posso me esconder na frente do arbusto? Tem que apertar o botão? Ok. Eu vou sair do arbusto e vai ter um bicho gigante atrás de mim. Eu vou gritar. Não tinha. Saudades dos zumbis do Killer 7? Vocês são tudo masoquista. Ok, cutscene. Achei minha amiga. Oh shit, something's gonna not be right. Mas tipo, nesse jogo você só anda? Eu tô muito ansioso pra algo acontecer. Você está? É uma pergunta? Não sei, você que tem que procurar na sua alma pra saber se você está. Eu acho que você só anda. Era o que eu tive a sensação vendo as screenshots. Scared me. Did you come looking for me? Yeah. Cari cari panko? É verdade? É verdade o quê? Come here. Ok, kill me. What the fuck? Hide in these bushes. Close your eyes and...
I see. Your eyes are open. It's open, not close your eyes. Do not open them, no matter what happens. Até quando? Por quanto tempo? Do not open them. Do you understand? Eu não tenho opção senão yes. Cis? Eu queria ter aberto. A música ficou creepy. Ela mandou não abrir os olhos, então eu não vou abrir os olhos. Acho que se eu mandasse o ARG que eu tô acompanhando no YouTube, é porque sente mais medo. Você acha que eu não tô sentindo medo, Din? Eu tô jogando o jogo, olhando o chat, e você acha que não é medo suficiente? Prezi, o jogo tá mandando apertar Z. Ele não falou que Z é abrir os olhos, ele só falou pra apertar. Tô movendo essa tia do seu mouse, é. Cis? De boa, vivona! Tô vivona! Boa noite, Nilson! Como vai, Nilson? Nilson? Você gostaria de se tornar uma garota mágica? Você tem um desejo que você gostaria de ter realizado? Não tema, pois agora é a hora. Com apenas um contrato, você pode ter o seu desejo realizado e se tornar uma garota mágica. Fluffy Boy Hat, nice. Precisa de contexto do primeiro jogo para entender o que é que tá acontecendo? Esse é o primeiro jogo, Lucopin. Eu tenho certeza que esse é o primeiro jogo, porque ele é o mais barato. Did Sis go home already? Let's go home. Open the ma map with ask. Grande mapa. Oh não, esse jogo é muito grande. Home. Onde que tá o lugar que meu cachorro foi atropelado? Incinerator. Esse jogo é grande demais pro bem dele. Não é aquele que ele sabe que tinha que jogar os outros seis anteriores? Não, que... Esse jogo não é Yomawari 7. Esse jogo é Yomawari só. Eu vou pegar a moeda. Flashlight found. Is this Sis? Eu acho. Let me turn the lights on. Ai, não. Não faz isso, menina. Eu avisei, menina. Ponto de interrogação? Aonde? Eu não vou tentar interagir com nada, você tá louco? Você quer entrar no bueiro? É isso, menina? Haha, trouxa. Vai ter bicho aqui mais pra frente, né? Ó, que tem outro! E aí, o que eu faço? Ele continua vindo. Ah, eu morri. Não vi o bicho. Ah, então quando ele te bate, você realmente morre. Eu achei que não tivesse acontecido nada. Eu pensei em me esconder, mas eu passei por ele com tanta facilidade. Eu queria que os bichos não se mexessem. Então, quando eu comprei esse jogo. Vocês estão muito grande na tela. Agora que eu me toquei.
You guys are too big. Get small. Maybe not so small. Quando eu comprei esse jogo, eu achava que ele era tipo um Humanique, sabe? Que você só explorava as coisas e via. Eu achei que não fosse ter perseguição. Ele tem. O jogo tá sem som ou tá faltando uma trilha sonora pro jogo? Agora ele tá sem som de novo? Agora tá sem som, mas. Vocês não ouviram o gritinho? Tá bem baixo. Agora deve estar melhor. Tá se divertindo, Panko? Tô. Tô. Eu acho que eu tô saindo muito bem, muito boa em não gritar. Eu gritei só a primeira vez que apareceu o bicho. Ela vai ligar a lanterna, vai ter um bicho gigante. Eu avisei. Vamos ver se se esconder vai dar certo. Vai logo, menina! Me devolve o controle! Eu já sei! Vamos ver. Aparentemente não funciona se esconder. Eu acho que eu vou morrer do mesmo jeito. O bicho vai passar reto por mim. Ele passou reto. Carai, que susto eu tomei! Bueiro, mas eu cheguei perto do bueiro e não aconteceu nada. Parece que outro bichinho tá guardando o caixão, não parece? Ixi, eles estão voltando. O nível da Vivi é você se assustar vendo o bode de você levando susto. E agora? Será que eu posso? Peraí, agora tá ficando mais forte. É assim que eu jogo o jogo que me dá medo. Eu fico escondido o dia inteiro. Vamos lá. No bueiro não tem nada, não. Por que esse bicho dá umas corridas de vez em quando? Errado? Como assim? Não vi, não foi não, Branch. Era pra baixo, não era? Ah, eu tenho que ir pra onde ele tava? Você supõe esperto demais. Ah, teoricamente eu tenho que ir pra baixo mesmo, Branch, acho. Boa noite, romântico! Panko de medo, é Panko covarde. É Panko Baitor. Seja bem-vinda. É pra esse lado? Eu não me lembro. Sou novo, bitch. E aí? Eu tenho que passar correndo dali? Ele me pegou. Eu achei que ele não tava tão perto. A hitbox dele é muito grande. Eu acho que eu tenho que passar reto por aquele bicho e sair correndo pra cima depois. Vou tentar mais uma vez. Será que dá pra pular a cutscene? Muito chato isso. Não dá pra pular a cutscene. Agora ela vai ver o bichinho de baixo. Eu vou ser forçada a ver essa cutscene. E aí o bicho vai ficar chegando mais perto. E ela não me solta da cutscene. E agora eu entro aqui.
Aí tá vindo bicho grande. Eu nunca vi a Vivi tomando susto do próprio Vod. Aí o bicho passou reto, ele faz barulhinho. Provavelmente não aconteceu só uma vez. Ok, agora parece tranquilo. Eu vou sair. Cadê o bicho do medo? Ah, puta que pariu! Ele tava muito perto! Andar na direção dele não é a solução, não é? Eu sei. Deixa eu pular a cena. Foi tão fácil das duas primeiras vezes? Por que eu tô tendo dificuldade com isso agora? Esse jogo me assusta tanto quanto aquelas mini comidas de festa me alimentam. Bem, as comidas de festa me alimentam bem, então. Pouco tem potencial pra Terrorlândia? O que quer dizer? Quer dizer que eu tenho potencial pra ficar assustada? Eu não me dou bem com o jogo de terror, mas eu acho que eu tô indo bem. Digo, eu não tô, claramente não tô indo bem no jogo, mas eu acho que eu estou gritando pouco. Vamos lá, agora é a hora. Por que que ele tá aqui ainda? Talvez ele tenha sido muito rápido? Acho que ele só foi pra lá mesmo. Ok. Então eu vou passar reto Metrosa aqui. ao 3U. Ok, passei reto. Passei, pessoal. Posso ter um checkpoint agora? Aqui tá fechado. Não me diz que eu tenho que atravessar essa casa que eu não consigo enxergar a rua. Mais um. Vai ter um jumpscare muito em breve. Isso daqui pausa o jogo? Espero que isso daqui pause o jogo. Pouco medrosa, muito obrigada pelos bits, Sorkuma. Ficou meio baixo o volume, né? Como é que eu faço pra aumentar, será? Obrigada pelos bits. Pouco, você não respeitou o game design, agora o jogo tá se vingando. Eu precisava saber, eu precisava saber o que me esperava. Se ela diz assim, Lucupim, dizem que em questão de jogo de terror, falam que Silent Hill é muito melhor do que Resident Evil. Falam que, tipo, a imersão, a história são bem mais interessantes. Mas eu também nunca joguei. E nunca vou jogar, provavelmente. Tem interesse, mas não sei se consigo. Dizem que o Shattered Memories do Wii é mais, é menos assustador. Ah, que bom que você vai me dar o jumpscare na cutscene. It's a Jesus statue. Ah, esse daqui é o save. If you offer a coin. Eu tenho que gastar pra fazer o quick save? I will pagar. E Silent Higurashi, esse eu vou jogar. Esse eu vou jogar. Você vai jogar por mim. Eu vou pra cima ou vou pra baixo? É pra cima. A não ser que eu queira ir pro parque. Eu tô ficando com medo. Digo, minha personagem tá ficando com medo. Ah, a luz tá piscando. Contract? Quem fez um contrato? Ah! Nilson fez um contrato!
Punk Brunt tem que jogar Silent Hill 2. ok, eu tenho interesse em Silent Hill 2, então eu vou aceitar esse contrato. Seu contrato será realizado, Nilson. Na forma de... Eu espero que eu tenha escrito certo. Alminhas. Deixa eu ver se eu escrevi certo. Eu escrevi certo. Na forma de alminhas amaldiçoadas, porque é o que eu imagino que seja Silent Hill. Eu não tenho. O jogo não tá pausado. Oh fuck. Oh fuck. Ah, eu não tenho chapéu de Pyramid Head. Preparado aqui pro jump scare. Dá pra ir pra baixo? Parece que poderia ter um caminho mais rápido pra baixo, mas vamos pra cima. Jump scare vindo, jump scare. Aquela pedra, aquele. Eu vou ter que mexer no saco de lixo? Tá bom, vamos lá. Ah, são duas pedras. Posso jogar as pedras? O jogo ensinou que eu posso, mas da última vez que eu fiz isso, morreu meu cachorro. Tutorial, filho da mãe. Um bicho tá... Guardando terreno? Guardando... Como é que chama? Cachorro? Aliás, uma sugestão, um help para comandos usados. Você deseja uma ordem? Que confuso, porém. Eu acho que tem que digitar commands. Aí ele dá o command list. Posso para baixo aqui? Interrogação pra onde? Dá pra eu vir pra casa? Isso daqui é meio suspeito. Ah, putz, eu tenho que ir pra cima ou pra baixo agora? Oh, fuck. Eu tô com muito medo de falar isso. Porque eu acho que isso vai invocar. Algo ruim. Eu vou ganhar um save na minha casa? Eu preciso salvar naquele diesel estético que tava lá? Mas o jogo foi bem bonzinho com o jumpscare até agora. Eu achei que fosse rolar mais. Sis? Isso não é problema do modelo, não. Isso é que acontece quando você tá, tipo, olhando o chat e você só muda um olho seu de lugar pra ver o jogo de vez em quando. Sis. Sis isn't here. Vai dentro da sua casa, procura ela dentro de casa. Debaixo dos cobertores, dorme até amanhã. Já morreu todo mundo. Tem problema. Pior que eu acho que amanhã no modelo não morre, porque. Num dos jogos você joga com duas bonequinhas. Eu imagino que outra bonequinha deve ser uma dela. Você acha que a irmã dela é o demônio? Você acha que a irmã dela, tipo, fez um pacto com o demônio e vai ser o boss final do jogo? Ah, que bom que você foi pra casa! Essa aqui é bom. Would you like save? Yes. Sundown, achievement unlocked. Nighttown. Sis went out to look for Panko, who ran away. But Sis didn't come back either. I decided to go out there myself and search for Panko and Sis. They shouldn't be that far away. Você não escreve nada sobre os monstros gigantes que estavam no caminho? Close scrapbook. Que bonitinho meu quarto. To save your progress, you must save at the desk. Viu, eu vi isso daqui nos screenshots. Eu falei, ah, um jogo bonitinho.
Aí, o volume do jogo tá melhor agora? Digo, não nesse exato momento, mas vocês estavam ouvindo os tum-tum, tum-tum, tum-tum e sons quando eu morro? Go outside? No! Why would we go outside? Burra. Aí agora o jogo é exploração livre? Eu posso ir pra onde eu quiser? Eu também achei que ela fosse Nini, mas aparentemente ela só foi pra casa pra escrever no diário dela. Vamos pro parque, vai. Deve ter um bicho bem da hora pra assustar a gente lá. Vai pra loja de frango? Qual que é a loja de frango? A Chicken Co-op? Acho que é um Chicken Coop, não é? Que é tipo o lugar onde tem as galinhas. Caraca, fiz uma coleção de pedra aqui, eu não sei nem usar. A única coisa que eu sei fazer é jogar meu dinheiro fora. Viu? Acabei jogando sem querer. Como é que troca mesmo? Eu nem sei como é que troca o item que eu tenho que jogar. Eu só posso jogar fora a minha. Cara, tem um monte de coisa no chão. Ah, consegui. Ok. Ah, você tem que. Shovel found? Ok, vamos cavar os negócios, tudo. Nossa, vai ter um bicho. Ou vai ter um bicho muito grande aqui nesse parque pra eu tá achando tanta coisa de graça. Ele vai me dar um baita jumpscare. Ou esse jogo é muito bonzinho. Ó, tá com medo de alguma coisa. Se tivesse um Jesus Statue aqui. It's an old slide. It wobbles when I play on it. Um lugar de jogos multiplayer de galinha. Já jogou Alien Isolation, Panko? Eu nunca joguei um jogo de terror na minha vida. Se eu joguei, não é de terror o suficiente. O bicho tá vindo atrás de mim. Quer saber? Eu vou passar reta. Quero passar por aqui. Puta que pariu. Por que ele corre às vezes? A menina tem nome? O cachorro dela que morreu chama Panko. Como é que é Alien Isolation? Eu nunca assisti os filmes Alien, então eu não manjo. Ai, piscina é o pior lugar pra você ir num jogo de terror. Ai, que susto, achei que tivesse um bicho na minha frente. Puta que pariu, ele corre. Nem pra poder ver o design do bicho diferente? E aí? Será que se eu chip-topiar ele me deixa em paz? Ele é diferente. Eu não acho que ele tá me deixando em paz. Vou tentar passar sem olhar pra tela. Eu passei sem olhar pra tela. Goodgames.com. Vocês conhecem Corpse Party? Eu conheço Corpse Party. Eu nunca joguei. Mas eu já li tudo sobre, já vi tudo no YouTube, já li mangá. E acontece coisas na piscina, então eu tenho medo de piscina em jogos de terror. Eu vim pra cá? Não, aqui é trancada. Não, eu vi a coisa, Renato. Da primeira vez que eu passei, eu vi a coisa. E aí, da segunda vez que eu passei, eu resolvi não olhar.
hostil da parte de vocês. Nem sei o que é aquilo. Campus Party? Não, é Corpse Party, sabe? Corpo morto. Gente morta, corpse. Fui pega. Já era. Pera aí. É. É um moído. Ok, então, né? Não. Que horas são? 9? Eu já joguei 1 hora. Tá bom o suficiente. Eu acho que tem que tentar correr no... pra uma lateral. Eu acho... Ai, eu esqueci de fazer isso. Bone Shaped Gun Found. Eu não voltei pra casa e... Eu não perdi os itens, então? Que eu peguei no parquinho? Que bom. Conveniente. É... Eu acho que tem que tentar correr pra uma lateral. Eu acho que é só não passar por cima do esgoto. Eu pressenti que ia acontecer alguma coisa passando por cima dos bueiros, mas eu passei mesmo assim. É, tô com algumas lives abertas. De repente o PH me fala, a Plat tá aí? Tô com uma dúvida nesse emulador e... Ah, não preciso mais da Plat. O PH é um streamer forte e independente. Ele não precisa mais da Plat. Que orgulho. Boa noite, Plat. Sinto muito por ter sido encerrado em outra live. Lucupim, pera, você tá com mais de uma live aberta? O Lucupim aparentemente não conhece a Plat, tanto quanto ele achava que conhecia. A Plat provavelmente tá com 4 lives abertas. E aí, o jogo não tem guia. Eu tenho que ir pra qualquer lugar que eu quiser. Tá bom, vou pra qualquer lugar que eu quiser. Oh, Bonkers! Hello! Hello! Welcome! So, you want to make a contract, huh? If you want to make a contract, you should type your wish. Because I will grant you any wish. In a certain way. And then you can become a magical girl. Welcome! You should type contract together with your wish. In the same message. Is this the place with the... carry thing? Só passei reto. I don't even care. A burrito! Oh my god, I don't have a burrito. Let me see what I have. Oh! I do not have a burrito, but I can... I can grant you your wish. You can be the burrito. I think this is it. Your wish has been granted, Bonkers. Mr. Bonkers. In the form of hamburger shoes. Let me check if I am doing it right. Yes. Is this a burrito enough? Maybe I should also give you the top. Because your wish is so powerful, you also have... You can become the whole burrito. You also have the head. Posso pedir uma coisa também? Renato, eu acho que você não fez um contrato, se eu não me engano. Deixa eu ver. Senhor Renato, até onde eu posso ver aqui na minha lista de contratados? Ah, eu creio que você ainda há uma alma para pagar. Então sim, você pode fazer um contrato? Como é que funciona o combate, Sr. Kuma? Explain to us, tell us.
That you specifically, your wishes specifically, the Gurren Lagann glasses, please type contract and say something like, I want to become the Gurren Lagann. You are become Bugsnax, Bunger of Worlds. Yes. You are the burrito itself. You are a water burrito. I were to pierce the heavens. Well, you already know how your gift is going to be granted. I don't remember the name. I think this is the name. Let me check. Caricaripunco. That's me. I am the Caricaripunco. Oops. Your wish has been granted, Renato. Welcome to the fray. Now you two also have to fight for me when the witches come. Is it coming? No. Now I have to be careful of all the. The hole that what's the name of this? Manhole! I'm not going to the pool. I don't want to go to the pool. Let's go to the chicken coop. Hello, Vivi. Good evening. Boa noite. Chegou da aula. Seja bem-vinda. Eu tô jogando um jogo de terror. E eu estou grandemente arrependida disso. A young woman has gone missing near the North Pass, off the rice fields. Ah, there's a scribble on the corner. The Jesus statue near the school pool. There is a secret path by the short tree nearby. Hide the path with leaves behind you. Secret path note found. Okay. Do you guys see? Are they not coming out again? Okay. That wall had like hands. Vai dar ruim então? Já deu vários ruins. Não diz. That's suspicious. I offered a coin. Quick save complete. Oh, I can teleport? Okay. I can't go to the chicken co-op from here. A tomada de decisão que os NPCs e pessoas fazem é meio que simultânea. Tem três etapas de que o turno acontece em sequência: Defense and Maneuver, Advance and Attack, Evader and Observe. Oh, this is interesting. I bet I would take like half an hour to do anything in this game. Hey, look at the hands. They wanna hug me. What now? Uma bolinha veio na minha direção. E aí, o que que eu faço? Não dá pra ir pra baixo, então? Eu posso teoricamente atacar eles, mas. Was that a cat? Is the cat also going to kill me? I kinda wanna check that. I'm just gonna stay here and see if the cat gets me. Okay, I made a turn. I guess I get cat. Is it going to attack me? Oh, cute. I can't believe the cat is harmless.
throw a rock for the cat. No. Okay, I'm gonna run. I can't believe I just passed through this. I kinda wanna save again, but I just saved it. Woof! Is that Punko? Well, I mean, he kind of seemed like a ghost. He looked like he was, you know, transparent. But after he got run over, there was like a trail of blood going down the street. So, maybe. She just went up by herself. I didn't choose this. Punko? I guess this doesn't open. I guess I have to use the path. Can I get inside somewhere else? I guess I have to use the path they told me about. I should look around a bit. Scala, menina, ela tem 5 anos de idade. Ela não é brasileira, ela não sabe fazer essas coisas. What is the sound? Oh, it's because I'm walking on top of the grates. Okay. I bet you guys. Oh my god, what is that? Is that a, like, guy with a turning head? Yes, it is. This game... I wonder if the game expected me to be like less of a coward, because... I'm just being a complete coward and passing through everything. I'm kind of surprised. I'm not even looking at the screen. But yeah, I bet you guys love this game, right? What did they say? Ooh. They said there was like a way of going from the pool. Is it in my scrapbook? What the hell is this? A small shovel that I found at the park. No. How do I see the... Maybe diary? How do I see the note I got? Look for a secret path to the school. Okay, I'll just keep walking around, I guess. I bet you guys love me playing this game because I never pay attention to chat this much. Filho da mãezinha. E aí? Ou eu passo por esse daqui ou eu passo pelo velho maluco da... Ah, ele saiu. Ok, então vou sair correndo agora. Um Jizo, eu vou salvar. I need more coins. Esse jogo tem 0-1 veículos automotivos, foi direto contra o seu cachorro. That's a lie. There's another car. It's buried in the ground. But the place where I found my sister, there was a car. Deus amado, não tô conseguindo imaginar a Punk jogando Darkwood. É por isso que eu não tô jogando Darkwood. Punkbator é da segunda era das VTubers, antes da AK, antes de Kinoko, logo antes de ocorrer a terceira guerra mundial de VTubers mundial, né, Karikari Punko? Eu acho que a Kinoko começou um pouco antes de mim, na verdade. If I'm not mistaken, I think Kinoko... Yeah, eu acho que a Kinoko começou tipo 1 ou 2 meses antes de mim, ou foi no mesmo mês.
Eu lembro que eu fiquei bem surpresa, que eu achei que ela fosse bem mais velha que eu, mas ela é mais ou menos na mesma época. Ué. Tô cozinhando sopa? Sopa do quê? Can I read this? I'm hiding. Notes. Look for witnesses. Ela é de apartamento, claramente. Você sairia correndo? Bem, se tivesse um monstro atrás de mim, eu sairia correndo, mas no meio da noite, eu entro na escola. Pô, eu quero chazinho. Eu quero chazinho. Eu quero chazinho. Eu que não vou pisar nesses bueiros. Ai, meu Deus do céu, que bicho que é esse? Ele sumiu? Oh, fuck. Ok. Morte especial? Nem pra você me recompensar com uma cutscene? Vamos tentar passar por cima desse bueiro. Não deu em nada. E aí, o que eu faço? Bicho assustador. Correr. Esse jogo tem cena especial, ele teve pra quando eu pisei no bicho do bueiro, né? Eu fiquei preso em alguma coisa aquela hora, não fiquei? Eu tentei correr, eu não conseguia. Eu tentei depois bater nos bichos, mas eu não lembrei qual era o botão de bater nos bichos. Quer saber? Falando em bater nos bichos, já que eu tô respeitando tão pouco o jogo, vamos tentar. Fuck. Não! Não dá certo. Passear com ele. Pela estrada fora eu não vou bem sozinha. Procurar o meu cachorrinho amigo. Caraca, mano. Eu não vou pegar a pedra de volta. Ah, não tem caminho pra cá mesmo. Logo. Está sendo seguida pelo Ranger Vermelho. Crianças, não falem com Rangers Vermelhos. Estranhos. Cadê as skills do Guilty Gear? eu não sei qual que é o caminho para a escola. Será que é por aqui? Aqui tem cara de lugar que vai dar ruim. Ah, que legal! Eu vou empurrar isso daqui e vou ficar presa.
I think it's made of the cardboard. It looks like it's gonna fall over. I wonder who made it. There is a statue near the scoop. There is a secret path by the short tree near it. But remember to hide the path if leaves behind you. The game doesn't even show me the Jesus statues. Okay, I'll go back there. Let's kiki. Sendo sincero, esse jogo é interessante. A catchphrase dele no Steam é "Do you remember your fear of the dark? And every adult was once a child afraid of the dark." E parece ser bem isso mesmo. O medo que o jogo passa é, de certa forma, bem inocente, muito característica da juventude. Juventude. A Panko vai no banheiro de noite e volta correndo toda vez porque ela tem medo de atravessar a casa no escuro. Tadinho dos vizinhos. Juventude. É assim, pra ser bem honesta, eu acho que. Eu acho que o jogo provavelmente. Eu não sei, é complicado porque, tipo. Eu não consigo ver você apanhando mais do jogo do que eu tô. Porque, assim, por um lado, eu não tô me entregando muito pro jogo. Porque eu não quero ficar imersa, porque eu não quero morrer de susto. Então, quanto menos imerso, quanto menos você se entrega pro jogo, mais distraído você fica com o chat e tal, menos você fica afetado à noite na hora de dormir. Então, eu acho que. Tem um bicho ali? Nossa, eu nem vi na vinda. Ou foi o bicho que eu saí correndo? Ah, esse daqui é o caminho? Ok, entendi. Eu acho que se eu estivesse jogando a Lagura, tipo, 100% imersa, eu estaria dando uns belos gritos e berros quando eu vejo os bichos. Porém, ele tá bem fácil. Eu não sou boa nesse tipo de coisa. Vamos pelo meio da rua. Eba. Deu um sustinho agora. A segunda verdade. A segunda verdade. O segundo fato é que as minhas reações, quando eu fico com medo de qualquer coisa na vida real também, eu tenho a reação de veado. Veado. Quando vai ser atropelado, sabe? Como? Deer under red lights. Yeah. I should be talking in English, actually. There's two? Ok. Yeah, when I'm afraid of something, my reactions is like deers under red lights, which means I just freeze. So, whenever I get like spooked, unless I am actually talking, there is like a low chance of me yelling because I just freeze. If I'm talking, I will probably like raise my hand, my voice. Eu não entendi, ainda não entendi o que são esses inimigos e o que vieram. Ah, Dean, é isso que tem a. Tem outro bicho feio ali embaixo. É isso, são essas coisas que tem no escuro. Quando você anda no escuro, essas coisas estão te esperando no escuro. É só isso. Eu esqueci desses bichos, eu esqueci que eu tinha passado deles. Ok, let's teleport. I have to give a coin? Ah, ok. Yes, this way. Ah! How do I go? Oh, okay. That's what they were talking about. Boa noite, Lori! Boa noite, Lori amiga! Sempre tive curiosidade de ver esse jogo, Pog. Boa noite, amigos. Pois é, Lori, eu também. Eu comprei esse jogo já fazem muitos anos. Já deve fazer uns 2 ou 3 anos que eu tenho esse jogo.
Mas eu nunca tive coragem de jogar. Eu achei que Halloween era uma boa desculpa. E eu estou 100% arrependida. Ele dá sustinho. Ele não tá muito aterrorizante, mas eu estou com medo dele me dar medo. Não, piscina não. Eu achava que ele ia ser estilo Yumenik, sabe? Eu achava que ele ia ser mais de exploração e menos de correr de bicho. Eu amo os gráficos também. Eu gostei bastante dos gráficos. Foi a coisa que me enganou para comprar o jogo. I don't have the key. Wait, there's something written like really big. Can I click on this? I can't. Yumenike te dá medo? Yumenike me dá medo, mas é um medo diferente. Tipo, Yumenike tem poucos momentos de você fugir de bicho ou de jumpscare. Ai, meu Deus do céu, isso é uma sacola. Eu quero pegar a sacola. Oh, now this is bad. This is very bad. Let's talk. Isso me dá medo, escola? Indeed, indeed. Então, Yumenik, ele, eu gosto muito dele, mas Yumenik é um jogo que eu me entrego. Eu fico bem imersa nele. Então, o clima meio tipo desconfortável dele me deixa com os nervos à flor da pele. E aí eu naturalmente fico com medo depois de um tempo jogando. Eu nunca joguei a sequência não oficial dele. Vamos pras galinhas. Vou esperar o brunch. Vamos procurar um bicho. Ai, eu queria um save, na verdade. Ah, não, aqui do lado do save, né? Não preciso do save. Vamos procurar um bicho. Ah, mais uma boquinha? Eu quero. Vai ser com açúcar ou sem açúcar? Com açúcar? Então eu quero de limão. Eu tô tensa só com as batidas de coração. Elas te avisam se tem alguma coisa assustadora perto. Eu estaria mais tensa, mas eu já passei por tanto bicho que não deu em nada. Que eu perdi um pouquinho de respeito do jogo. Será que eu posso abrir o portão agora? Mas é essa a realidade, né? A maioria dos jogos de terror, pelo menos a minha experiência com os pouquíssimos que eu joguei. Eu passei reto. A maioria dos jogos de terror, pelo menos desse estilo aqui, que não são terror psicológico, o momento que você consegue enxergar eles como um jogo e você perde o respeito por eles, eles ficam um pouquinho menos assustadores. Foi graças a isso que. Que legal! Será que isso daqui é uma pessoa ou será que é um monstro? Definitivamente deve ser um monstro. Será que ele atravessa a parede? Parece uma pessoa. Aqui, ó, Branch. Deve ser um monstro. Mas então, eu só consegui jogar Death Stranding por causa disso. Eventualmente, uma mochila tá correndo atrás de mim. Eu tenho certeza que ela vai grudar nas minhas costas e vai ter uma ceninha especial? Ou ela vai só me matar? Ela não vai fazer nada? Ela só sumiu. Tá bom. Ué, eu não posso vir mais pra cá? Vou correr. Eu consegui terminar o que eu tava falando. Eu só consegui jogar Death Stranding porque eu perdi
Eu comecei a enxergar ele como um jogo, então eu não tinha mais medo dos bichos de Death Stranding, porque eu sabia como derrotar eles. Ah, vamos salvar, por que não? Mas aí, em compensação, tem um bicho especial em Death Stranding que é maior do que os outros. Ele é só um BT normal, mas ele é muito grande. E aí, esse foi o momento que o jogo me deu medo de novo. Além de um evento especial do jogo, que as coisas mudam. Gente, aquilo foi, ó. Eu não sei se eu falo porque eu não quero dar spoilers de Death Stranding pras pessoas, mas foi tenso, foi bem louco. Esse som foi do jogo ou do Brunch? Aí vocês ouviram? Eu não tinha certeza se vocês estavam escutando. Você estava jogando Photoframe super de boa, como se fosse o Caça-Fantasmas uma época. Aí eu chamei um amigo medroso para jogar em casa, ele tinha tanto medo que a partir daí eu fiquei com medo também. É, pois é, né? Eu gosto bastante da história do Brunch jogando. Você tava no dia? Você tava no dia jogando Resident Evil? Você não tava nesse dia? Eu vou deixar pra você contar numa live. Não sou eu que tô controlando, tá? É a menina que tá fazendo coisa estúpida. É o sapato da minha irmã. But why is it here? Eu já tô controlando ou não? Eu não sei. Ah, eu não tava controlando! Eu achava que tava, mas eu não tava. Vai chegar raid? Ai, Rocrodilo. Pode mandar a sua raid, Rocrodilo. É cutscene ainda! Eu achei que eu tava. That wasn't poro. That wasn't panko. Bonnie Caracol! Muito obrigada, não, desculpa. Muito boa noite! Sejam bem-vindos! Eu achei que fosse só o Rocrodilo dando raid de uma pessoa dele mesmo. Ele dá raid de uma pessoa aqui também? Você acha? O Crudilo é uma pessoa especial para todos, não tenho certeza. E pior que não foi nem ele que descobriu essa técnica, foi a Plat. Ele só tá se aproveitando da técnica dos outros. Pior que no dia que vocês descobrem. No dia que vocês me contaram dessa técnica, começaram a dar raid de uma pessoa em mim. Eu entrei no stream de um outro VTuber e ele tava com. Oh! Muito boa noite, pessoal! Que surpresa! Boa raid! Eu não esperava! Boa noite, pessoal! Muito obrigada pela raid, Bonnie Caracol! Boa noite, Lucawara! Boa noite, Jay Hornet! Muito obrigada pelo follow, Jay Hornet! Como vocês vão? Desculpa, falei. Como vocês vão? Muito obrigada pelo follow, Bonnie Caracol. É, deixa eu terminar o que eu tava falando. No dia que vocês me ensinaram de dar essa raid vazia, eu fui no stream de um VTuber que tava bem grande no meio da tela dele. Raid me! E aí eu não consegui resistir. Eu dei uma raid de uma pessoa. E com o stream desligado. Aí ele virou e falou: Caricaripanco, por favor, me diga que você tava streamando. Aí eu, não. Eu levei bronca. Foi muito engraçado. Aí várias pessoas começaram a fazer isso e ele ficou muito bravo. Ele que mandou, que ele mereceu. Muito obrigada pela raid! Opa, muito obrigada pelo follow, Lucawara. O que que você estava jogando? Bonnie Caracol, que nome? Muito bom. Vamos descobrir. Olha que bonitinho seu ícone. Estava jogando Outlast. Ah, olha aí, Din. Ela estava jogando Outlast.
Como vocês, véus? Muito obrigada pela raid, Rocrodilo. Sejam bem-vindo, Rocrodilo. Como vocês vão? Eu sou a... Normalmente esse canal é da Caricari Panko, mas eu estou aqui no lugar dela. Eu sou a Punkubator. Eu estou em busca de pessoas que querem se tornar garotas mágicas para me ajudar a lutar contra as bruxas. Vocês têm um desejo? Eu posso realizar ele para vocês. Aproveitem, é um bom negócio. Só dá para fazer uma vez por ano. Só um contratinho assim e eu realizo um desejo de vocês. Ah, você é VTuber, Bonnie? Eu vi que seu ícone tem as anteninhas. E aí o pessoal falou rede da Caracol e tem Caracol no seu nome? Tem cara de VTuber. Sou novo no live, o que é do Jin? É uma coisa muito, muito engraçadinha e bonitinha. Ok. Se quiserem um contrato, estarei logo ali para. Logo de volta para realizá-lo. O Brant, você não me trouxe meu xó. Ah, você trouxe sim, desculpa, eu escondi ele. Amigo Viturbo, caracolito! Ai, nice! Vou conferir depois. Eu gosto de caracóis. Caracóis são muito fofos. Da Caracol foi rede legítima. Sim, eu acredito, eu acredito. Vieram várias pessoas, afinal de contas. Vários novos amigos. Várias novas almas a serem coletadas. O que que foi o texto? Eu não li. Ficou na tela por 5 horas. Tá indo? Jantar e descansar. Muito obrigada por toda a recepção. Obrigada a você. Muito obrigada pela rede. Tenha uma ótima noite. Descansa bem. E tenha uma jantinha boa. Mas não pode ir embora antes de falar qual é a janta. Essa é a regra do canal. Taxe 65, juste subscribe. Oi, Panko, eu morri mais 20 vezes. Boa noite, Tite! Que pena que você morreu. Mas eu espero que esteja tendo uma afterlife muito boa. Que isso? Tô quase lag na stream. Boa noite, Tite! Você gostaria. Qual que é o seu contrato, Tite? Você não conseguiu fazer outro dia. Eu fiquei na expectativa. Ah, Caricari Panko não disse caraquéis? Não, não, Vivi. Eu sei muito bem como é que é o plural de palavras. Caracol, caracóis. Pastel, pastéis. Chapéu, chapéis. Eu quero. Faz contrato, faz contrato, Tati. Faz contrato, faz contrato. Que lugar bizarro. Chapéis. Chapéis. Como é que chega no Chicken Co-op? A habilidade de comer lixo, nunca ficar doente, ficar mais venenoso e peçonhento quanto mais lixo eu comer. Ótimo, ótimo desejo. Faz favor, digita o ponto de exclamação contract, coloca seu desejo. Eu gosto de ter todos eles. Meu Deus do céu, cabeças. Eu gosto de ter todos eles assim, sabe? Filho da mãe. Eu gosto de ter eles todos assim escritos com assinatura embaixo. E aí, você vai ficar aí? Ah, puta. Ih, ele vai ficar guardando o cachorro, ó. Pra ele ir embora. A animação de morte desse jogo são todas iguais? A animação de morte, sim. Eu já peguei um bicho especial que me matou de uma forma diferente, mas a própria animação foi a mesma. Mas teve uma cutscenezinha antes. Porque se você ficar spamando o botão de corrida, você corre por mais tempo? Sim, mas eu não sei se eu fico muito rápida. Mas você pode ficar correndo e soltando. É bem efetivo. Leva ele pra passear perto da avenida aí. Contract. A habilidade de comer lixo. Eu nunca mais ficar doente. Ficar mais venenoso, peçonhoso. Quanto mais lixo eu comer. Hihihihi. Seu desejo será realizado, Taichi. Taichi? 65? Como é que é o nome do Charpel?
Ai, qual que é o nome? Vou abrir a pasta aqui rapidinho. Ah, ok. Seu desejo foi realizado, Tait, na forma de um stack de salsichas. Gostoso, eu comeria um hot dog. Que jogo fofo, você já se assustou? Um pouquinho. O maior susto até agora foi na cutscene inicial do jogo. Foi um baita sustão. Depois de então, o jogo tem sido relativamente tranquilinho, assim. Ai, uma das estátuas tá chorando sangue. O bicho vai me pegar, né? Espero que não tenha nenhuma estátua pra minha frente. Tem uma que tem um olho aberto. Ah, não! Vai me dizer que. Ah, não! Pra quê? Ah, achei uma chave. E aí, será que eu continuo em frente ou será que eu só volto? Abusive note found. Não, é só top, sem o gear. Aqui é pra me esconder. Ah, é um monte de orelhas esse bicho que eu achei que fosse. Peraí. Muito obrigada. Oh, Eriel! Muito obrigada pelo follow, Eriel. Como vai? Tô bem, vocês? Tô bem. Apesar de estar jogando um jogo de terror. Apesar de ter sido forçada a jogar esse jogo de terror pela eu do passado que fez essa decisão terrível de jogar um jogo de terror, eu também. Oh, Lucopim manja, sim, Ariel. Ariel também é VTuber. Eu já vi. Ah, morri! Ok, dessa vez eu levei um susto. Eu não esperava, ele tava muito longe de mim. Por que que tem um cara do meu lado? Ah, ok. Dessa vez eu levei susto. Eu conheço. Eu lembro que a Kinoko tava fazendo uma live de Passepartout. E se eu não me engano, ela desenhou eu e desenhou você também. Tô soprando chazinho pra tomar chazinho. Eu vi que você se aposentou. Muito triste, mas o que importa é você fazer o que você curte, né? Tipo, o que importa é você ter curtido durante o caminho. Quem sabe, né? Sempre que se dá vontadezinha, não tem nada que te impeça de voltar. Quente! Eu quero falar com esse tio, quero ver se ele me mata. Que interessante, ele não faz nada. É que nem o gato. Eu tô com a chave ainda. Eu não quero ter que voltar e pegar a chave de novo. Eu tô com a chave. Olha, é praticamente um teleporte rápido. Um fast travel ter morrido. Mas eu não sei onde é que fica a porta do Chicken Cop. A mochilinha de novo.
engraçadinha. Modo fofa, moça. Muito obrigada. Esse daqui não é o modo tradicional. Normalmente, esse é o canal da Caricaripanco, mas eu sou a Punkubator. Eu venho aqui todo Halloween procurar pessoas pra fazer um contrato comigo e se tornarem garotas mágicas. Inclusive, se quiser fazer um contrato, está aí a proposta. A mochilinha tá me seguindo ainda? Como é que eu chego na... Chicken Coop? Ah, o sapato... Eu não tinha visto ainda o sapato... Ah! O que aconteceu? Ah! Ele levou embora o sapato da minha irmã? Não pode ser garota mágica, sou homem, não, não, mas é... Garota mágica é um estado de espírito, não tem a ver com gênero. Você também pode ser um garoto mágico, se prefizer, se... Prefizer. Se preferir. Eu permito... Ai, meu Deus do céu, o que é esse bicho? Nossa, é um bicho meio assustador. Mas ele parece bem devagar, será que eu consigo caitar ele? Tá me seguindo ainda? Tá. Ei! Ei, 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 ei! Você quer ser mais popular antes de ser um garoto mágico? Aí você vira um garoto mágico mais poderoso? Justo, justo. É um bom objetivo. Temos galinhas! Tem galinhas! Eu vou liberar as galinhas. Chegamos no co-op das galinhas. Agora a gente vai liberar o modo de two players do jogo. The lock opens. Você se trancou ou foi o jogo que te trancou? Pookie found. Eu não quero ir pra piscina. Eu não quero ir pra piscina. Ah, peraí. Ok, eu que me tranquei mesmo. É literalmente uma vez por ano, assim. Uma chance única na vida. Cutscene? O cachorro não quer que eu venha aqui. Aí o cachorro é muito bonzinho. Ele nunca me segue fora das cutscenes. Maybe I get distracted with something. Eu sei muito bem o que distrai cachorros. O jogo me ensinou no tutorial. Eu tentei jogar. Ah, eu errei o botão, na verdade. Não é esse botão? Ah, não dá? Eu não tinha pego um osso? Tinha pego um osso, mas aparentemente ele não é um item. Qual é o melhor anime de Halloween? É verdade, a gente teve essa conversa, né? E eu não me lembro o que foi que eu disse. Gakugurashi é bom, hein? É um bom anime. Mas não sei por que a Vivi diria que Gakugurashi é um anime de Halloween. É só um anime sobre garotas fofas fazendo coisas fofas. One Piece? Eu não quero ir pra baixo. Tô presa aqui agora? Vamos ver o incinerador. One Piece tem o arco de Thriller Bark. Acho que é digno. Bloodlust Vampire? Eu não conheço esse mesmo. É o Blood Sea? Ah, eu vim aqui pra cima. Ah, o lugar que o cachorro tá, o incinerator? Ok, entendi. Ok, pelo jeito tem que ir pra piscina.
não teve essa conversa, Brunch, no com o chat? Eu lembro que alguém falou de Another. Ou só me perguntaram. Ah, acho que o Danz me perguntou se eu joguei Another. Será que eu consigo matar esse bicho? Agora eu perdi minha pedra. Cadê ele? Eu vou levar um jumpscare, não vou? Ah, ele. Ih! Banco, tô com vontade de fazer meu jantar, mas tô com preguiça. Você tá com vontade ou você tá com preguiça? Que eu faço o jantar? Hein? Ai, caralho! Que cachorro! Não é assim que funciona! Você tem que me dar um hotel! Você não pode só me dar um. Matar com o cachorro. Assim que funciona. Tá bom, tudo bem. Eu já peguei a chave da piscina. Vamos pra piscina. Mas, ó, se você tá com preguiça de fazer a janta, qual que é a comida mais preguiçosa que a Panko faz? Ultimamente eu não tenho. Tapioca, mas você precisa ter as coisas prontas para fazer. Se você não tem. Pão com ovo. Se você tiver pão e ovo, é sucesso. Você faz um ovo frito, você tosta um pãozinho na manteiga, coloca ovo frito com gema mole e come. Panko ovo, exatamente. Panko ovo. Vivi. Ah, você viu no Halloween? Ah, que legal que você viu no Halloween. Ghost Stories? Alguém já assistiu Ghost Stories de verdade ou vocês só viram a versão com dublagem zoada? Tá com cara de que tem alguma coisa aqui. Tinha alguma coisa ali, eu não consegui ver, eu peguei o negócio e fui embora. Passou no Cartoon, né? Sem dublagem zoada no Brasil. Yugure no kanata karashi hunkiro wo itashite nanana ainakute ainakute sexy sexy dance. Aposto que ninguém nem conhece música de abertura de Gakkogurashi em japonês. Ninguém nunca imaginaria que ela é sexy sexy, o nome dela. Mas é. Gakkogurashi? Eu falei? Desculpa, Ghost Stories, Ghost Stories. Eu não sei como é que chega na piscina. Cachorro! Ok, eu não posso ir pra piscina. Será que se eu passar de mansinho, ele me deixa passar? Porque não tem uma abertura pra cá. Ah, tem uma coisa escondida aqui. Red is exam shit. Found. Não tem saída pra cá? Será que eu tenho que ir atrás daquela ganha em forma de osso de novo? Será que eu não tenho ela no meu inventório? Será que era pra eu ter? É, pode tentar. Não tem outra janela de que item? Tem. É o diary? Então, eu não sei onde é que estão essas coisas que eu peguei. Vocês sabem que eu tenho que fazer isso? Não tem outras. Porque eu peguei várias notas, né? O jogo não tá me mostrando o que que tem nas notas. Vou teleportar. Nossa, essa é mais perto de casa? Sei lá, vamos lá.
Peraí, essa mesmo? Mais perto de casa? Tá bom. Será que consigo? Ah, ela só dá um sustinho. Não te pega. Duvido que ela não te pegue. Droga. Será que se eu passar quietinha, ele não me vê? Ele tá. Não, ele me vê. Mó longe esse. Todos eles são longe de casa. Cai no botizão de pixels de vocês. Boa noite, Up! Como vai, Up? Nem me viu. Vai com sono? É verdade, tá tarde. Inclusive, acho que já tava meio que na hora. Assim que eu chegar em casa de novo, pra ver se eu tô com o negócio do cachorro ou não. Cadê minha casa? Casa. Eu pego essas pedras, mas eu não sei o que fazer com elas. Será que eu tenho que distrair os bichos com elas ao invés de bater neles? Não consigo chegar em casa. Oditex é anime de Halloween? Oditex não é anime de. Tá fechado. Onde tá que sinônimo de Natal? Eu achei que fosse de Natal. Onde tá que isso é muito bom. Acho que tá na hora de. Da gente se preparar para exercer nossa função de garotas mágicas. Casa. Alguém me mata para teleportar de volta? Ah, vá. Um cavalo. Ele só passou. Esse jogo é uma piada. Não era uma piada que eu queria dizer, era tipo uma graça. Eu tenho um bichinho aqui. Oi. Acho que eu tô de boa com o jogo. Menino. Eu fiquei andando em volta dele, tentando abrir. Tipo, ué, você não vai me matar? Aí eu fiquei tentando clicar o botão nele. E, tipo, do nada ele falou: oh, não, agora eu vou te matar. Risada deu mais medo que jogo? Então eu consegui meu objetivo aqui de deixar vocês assustados. Ai. Ok, eu não sei se eu tô. C? Eu posso apertar C pra ir pra casa? Não, eu não quero save point seja resetado. Eu quero salvar o jogo. Não, agora eu vou salvar o jogo. Não queria. Droga. Algum save tem que. Algum lugar tem que me deixar de casa, né? Eu não me lembro qual que é o caminho pra casa aqui. Se, tipo, qual bicho que eu vou encontrar e tal.
Cadê minha casa? Ok. Tem um bicho bem comprido pra cima. Um diesel aqui. Não, eu não usei esses diesel aqui. Bem, espero que ele pelo menos tenha entrado nos meus teleportes. Oh, não tá aqui, Brunch. Não tá. Eu já peguei o negócio, então. Ele já foi cavado. Eu não posso voltar pra casa pra salvar? É, eu salvei sem querer da última vez que eu salvei. Bem. Vitor, muito boa noite. Night Alone, você curte esse jogo? É, porém eu estou fazendo uma pausinha nele agora, uma pequena pausa. Qual capítulo estamos? Tem capítulos? Acho que isso responde sua pergunta. Aparentemente no primeiro. Você zerou? É. Eu estou avançando. Mas confesso que no momento eu não sei exatamente pra onde que. Ai, desculpa, pessoal, eu tô fazendo vocês voarem. Sua internet tá ruim, você perdeu um pouquinho? Você não perdeu nada, Lori. Eu não avancei em nada no jogo. Eu só fiquei perdida dando voltas. Eu abracei um menininho de fantasma e ele levou um susto e me matou. Ou ele morreu, não sei. Dá uma olhada no clipe? Tá bom. Só hoje, só dessa vez. Eu tenho um bichinho aqui. Oi? Ok, a risada foi bem demoníaca mesmo. O meu microfone não tá muito bem ultimamente, e eu desconfio que é porque ele tá dando interferência com Bluetooth. E eu fico triste porque eu não tenho exatamente como consertar facilmente. Ah, pois é, mas eu acho que nesse momento agora, quem vai jogar são vocês. Up, você está por aí? Se você estiver, talvez eu te dê a oportunidade de se vingar. Não? Você está pronto para encarar os seus demônios internos? Uma bruxa apareceu, foi invocada. Sinto que agora é hora de vocês exercerem suas funções como garotas mágicas. Se quiserem lutar contra as bruxas, digitem ponto de exclamação join, warrior, healer ou mage. Temos espaço para 7 pessoas, então não se preocupem. Entrem à vontade. Mesmo que não sejam garotas mágicas, vocês podem ajudar nossas garotas mágicas. Nada impede vocês de entrarem. If you guys, a witch has appeared. If you wanna join the fight, type exclamation mark join, healer, mage or warrior. I might cancel this and do it again because I have a feeling people. No, I think everybody who is in the chat might have joined. Lori? Yeah. Oh, right on time. O Simons entrou? Deu tempo? Oh, right on time. Ok, pessoal. E presente. Encara vocês. Saiu correndo do outro lado da casa.
Vamos ver se dessa vez vocês conseguem sua vingança. Ele arrebentou vocês. Bem arrebentado da última vez. Right on time. Eu não gosto dessa cor de rosa. Queria que ficasse outra cor, mas tudo bem, pode ficar cor de rosa. Põe musiquinha, ponha. Eu tenho uma musiquinha boa, peraí. Eu acho que? Eu não tô ouvindo a musiquinha. Espero que vocês estejam ouvindo e espero que ela seja bem legal. Eu não sei por que que buga pra mim as musiquinhas. Ok. Acho que eu perdi o Join. Ah, você perdeu o Join, Tai. Te sinto muito. Mas nossa, tá com a casa cheia. Estou vendo dois streams fazendo arte. Eu quero ver sua arte. Desculpa, Tai. Eu não vi você falando como eu entro, mas acho que já tinha começado quando você falou. Vou ver minha arte. Ah, oh, quero ver a sua arte. Parou de tocar musiquinha pra mim. Que pena. Por que eu não posso ouvir musiquinha? Só vocês podem ouvir musiquinha. Deixa eu comentar. O próprio Up já está bem machucado. Se algum healer estiver disponível, uma curinha no Up, provavelmente vai ser bem-vinda. Up. E presente, Mira em Simus Belmont. Ah, sim, Simus. Os buffs e debuffs, eles não têm stack. Mas quando você usa, eles renovam. Então depende. Tem que ficar de olho. Faz quanto tempo que foi usado? Só tem um healer de novo dessa vez? Ele mirou no Simons. Mas Simons estava protegido. Up! Ou é a vez do próprio Up? Talvez o Up possa se salvar. Os healers aparentemente são Up e a Vivi. Pelo menos. Não sei se tem mais. Turno da Lore. Esse homemzinho. O Crodilo falou: oh não, ele spawnou e sumiu imediatamente. Oh, Lori está sendo mirada. A Vivi resolveu acreditar no corações das fracas. Das fracas? Os corações das facas. E atacou ao invés de se curar. Mas parece que tudo bem, porque no próximo turno, teoricamente, ele vai mirar na Lore. Espero que acerte, espero que não erre e acerte a Vivi sem querer. Não! Você protegeu a Vivi, mas ele tá mirando na Lore! Será que ele vai errar? Ah, ele errou e foi no up. Coração catracas. Ah, ele ficou chateado porque ele errou. É verdade, agora é a hora. Ele tá fedido.
turno dele. Turno. Ele se... Oh! Foi isso? O que foi isso? Pô, por que todo esse lag? Por que toda essa tensão? Oh, meu Deus do céu, agora todos tomaram dano. E ele mira em Herobrine. Então tá tenso, hein? Presence. Qual será a sua decisão? Decidiu curar Herobrine. Será que... Ah, ele resolveu... Oh, ele resolveu atacar ao invés de atacar o Brunch. Aí vivi. Agora ele está mirando em Your Presence de novo. Ai, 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 ai. Turno da Lorinan. Com o seu poder das cartas. Seu olho mágico. Ai, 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 Yukita. Eu só quero... E espero, é o turno da Vivi, a Vivi, tudo ficou fortinha, não vai morrer. Oh não! Oh meu Deus do céu, Your Presence sobreviveu, um ataque mirado na sua cabeça. Ajuda, ajuda Yukito. Muito bom, Up! Mas um ataquezinho em área vai detoná-lo. Não só ele, como muitos outros também, inclusive. Turno do Simus. A situação parece estar um pouquinho melhor do que da última vez, porém. Ele... Da última vez, quando ele tava com isso de vida, já tava todo mundo morto. O problema é que agora parece que vai morrer... O quê? Uma, duas, três, quatro pessoas, possivelmente? Talvez cinco. Vamos ver. Um, dois... Foram só dois? Olha, foi menos do que eu esperava. Sinto muito pelas suas mortes, Renato e o próprio Your Presence. A única estratégia é todo mundo de healer dando smite. Ah, o Renato tá... Ah, é porque tá com o... Como é que foi? Foi... Então... A Lore tá aí, o Copim tá aí, o Brunt tá aí, foi o Up e... Quem mais? Foi o Copim? Não, o Copim tá atacando agora. E presente é muito forte, olha esses packs. Ah, foi o Simons, é verdade. Oh, não. Ele se bufou. Ou não, ele atacou. Isso dá dano? Eu não sabia que isso dava dano. Goodbye, Lucopin! Mas pensa bem, pelo menos agora chega o turno da healer mais rápido. Siga seu coração, VKFé. Siga seu coração. Os coração das fracas. Tchau, Brunt. Bye, bye. Oh, sobreviveu? Oh, tá. Vocês estão bem fortes. Eu achei que isso matava 100% se não tivesse protect.
vida. Não desistam, não desistam. Sempre é tarde pra desistir. Ainda bem, é sempre tarde pra desistir? Isso é melhor do que falar nunca é tarde pra desistir, né? Oh-oh! Renato e Vivi, é com vocês. Boa sorte. Dois magos, resto de healer, papapapapapá. Da Vivi novamente. Se continuar assim, Sorkuma vai aparecendo na tela e sumindo. Se continuar assim, talvez vocês consigam só vocês dois. Ele tá desbalanceado que nem o up da vida real, faz sentido. Será que a gente não conseguiu ganhar nele do ano passado? Eu achei que a gente tivesse conseguido. Acertou. Como eu. A Vivi atacou antes de ser o turno dela. Tem mais uma chance de pensar o que você vai fazer, Vivi. Ela desistiu. Pelo jeito, o segredo é ter mais healer mesmo. Porque quando tem mais turno no healer, parece que tá dando certo. A questão é, agora ele vai ficar mais forte, será? Porque tá chegando perto do final da vida dele? Videogames me ensinaram que é assim que funciona. Vocês não ganharam Champions Lord ano passado? Eu achei que a Champions Lord fosse a mais fraca, mas eu não sei. Dano em área. Acho que é um pouquinho melhor o dano em área, na verdade. Não sei. Tenso. Pelo menos o Mortal Strike dá bastante dano quando tá com menos de 50% de HP. Ele acertou a cesta. Aparentemente não tá precisando de Protect. Se você tiver com a vida cheia, ele não tá dando muito dano. Talvez a versão hard do boss? Ele se bufou. Ele tá todo cheiroso e brilhante. Talvez ele tenha se bufado. A verdadeira estratégia é só duas pessoas darem join. O resto vai ser bot, então não adianta. Meu Deus, socorro, vai. Uf,
Rosa, já atacou. Vai curar, vai curar. Não curou. Acho que ele sobrevive se atirar direto nele. Eu acho que se cair fora da... na Vivi. Qualquer um pode dar join a qualquer hora? Não, é... é só quando começa. Tem um minuto quando começa e aí a gente tem que assistir ele jogando. Caiu, errou. Caiu na Vivi. Mas tudo bem, ela vai sobreviver. E agora ele tá fraco. Agora é a hora, hein? Agora é a hora, hein? Ele errou. Errou! Errou! A Vivi pensando aqui. Vivi quis se garantir, que eu acho que é justo, mas eu acho que o golpe do Renato agora acaba com ele. Vamos lá, vamos lá! Foi, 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 foi! Foi! Parabéns, amigos! Ele se tornou um sapinho. E não está mais entre nós. Parabéns! Meus amigos, vocês foram as guerreiras mágicas campeãs. E com isso, derrotaram. E presente. Sinto muito para os derrotados. Sinto muito. Sempre terão outras vidas. Fica pequenininho agora. Pior é que assim, eu já queria sair do jogo, já deu pra mim. Ah! A música de boss continua. Não, sem música de boss. Meu Deus do céu, o que aconteceu? Sem música de boss. Inclusive já vou trocar aqui pra outra música, pra eu esquecer de trocar. Eu meio que não queria jogar mais, porque já tá um pouquinho tarde e tá difícil o jogo, e eu não queria ficar com medo. Mas eu não, eu acho que eu não tô salvo, eu acho que eu preciso avançar até salvar. Acho? Eu não sei como é que funciona esse jogo. Então vamos ver o que a gente consegue. Joga outra coisa, Panko, eu quero trabalhar. Não, não vai trabalhar. Cadê o enterro para eles caírem no caminho? É, a gente vai fazer esse enterro conjunto quando a gente juntar todas as pessoas que morreram no total mês que vem. Tem que pegar uma moeda e salvar. Acabou? É só isso, mas... O quick save funciona quando você fecha o jogo? Isso me deixa mais tranquila, eu tinha medo de perder. Ah, é, tem que jogar com um teclado, né? Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu-tchu, a Rave? Vai jantar tudinho, enterrar... Aí tem de jantar tudinho. Opa, mais uma moeda. Nice. Me dá mais moeda. Eu quero teleportar, na verdade. Vamos pro outro Dizo. Boa noite, Caralison! Se queria ter força pra dar um alô pra Enjoy, mas ela começa só às altas horas da manhã. Pois é, ele só vai poder falar com a Enjoy novamente. Quando... O que será? Ah, é por causa disso. Quando começar o horário de verão. Ou quando acabar o horário de verão, não sei dizer. Não. Yes. Eu tenho que descobrir como é que eu entro na piscina. É pelo lado de fora? Será que é pelo lado de fora? Vamos tentar ir pelo lado de fora. Teve um Gartic Phone ontem, então? Sarkuma. Ah, boa noite. Curta bastante o seu RPGzinho de... Corra! De avatar. Nossa, esses bichinhos, filho da mãe. Será que eu só saio correndo? Ué, tem uma outra Dizzle aqui? Nossa, eu tô aqui embaixo?
Eu quero ir pra cima, não pra baixo. Tem que passar pelos olhos de novo. Fora da piscina. Como é que eu chego na piscina? Eu não entendi. Eu tenho a chave, mas eu não sei como é que entra. Ah, é aqui? Não. Mãozinhas. Não era uma porta por cima? Eu meio que lembro você chegando por lá. Será? Ah, era aqui? Eu não quero ir na piscina. Absoluto. Trancou. Medo de piscina. Ai, tem um peixe gigante! Ó, oh, quero morrer pro peixe gigante. Nossa, ele caga sangue. Um bichinho amigo. Vamos passar de tranquilo. Eu vou poder entrar na piscina? Por que que tem um negócio dentro da piscina? Tem um bicho aqui? Tem um bicho ali. Correr. Ah, eu não acredito que eu vou ter que entrar na piscina. Eu não gosto de piscina em jogo de terror. It's a drain pipe. Drain the pool, check the bottom. Eu não gosto. Eu não gosto. O peixe continua. Vou correr. Será que tem mais do que um peixe? Tem. Pega o bagulho! Só um puzzle piece? Vou procurar mais coisa então, porque eu acho que não era isso que eu precisava. Vai ter mais uma coisa aqui. Torn swim switch. Ah, esse peixe então vai em várias direções? Ah, é isso? Ok. Vou encher de novo. Não pode. E aí, eu peguei o maiô? O que que eu faço com o maiô? Será que eu tenho que dar o maiô pro cachorro? É isso? Será que se eu usar o maiô... Au! Morri. Será que o cachorro é pervertido? Será que eu tô com os itens? Me devolve minha caixinha. Eu queria mesmo? Eu tô procurando o Z aqui. Eu não sei se... Tipo, tem várias coisas que eu pego que não ficam aqui. Aí eu nunca sei se eu ainda tô com elas ou não. Cachorro! Aparentemente não funcionou com esse cachorro. Será que ele vai me pegar de novo?
Tem algum menu que você não tá achando. Ó. Open Scrapbook. Abre. Change category. Ok. Flashlight. Bone shaped dog treat. Abusive note. Stupid. Annoying. Disappear. Somebody wrote a mean note on here. An exam sheet with lots of mistakes. It was balled up and thrown out. A girl's sea suit that I found in the pool. It's torn up. Mom won't come back home. Where did she go at this hour? That's what the note says. São só collectibles? São só collectibles. Ok. Tem bastante collectible nesse jogo. Use a normal rock. If I throw it, spirits might react to it. It could be useful. Eu não sei usar as pedras, eu só apanho. Dá pra fazer. Não, pelo jeito o ossinho é collectible. Eu sinto que esse cachorro não tem o que fazer. É, ele só não quer que eu venha pra cá, ele só tá bloqueando o caminho. Mas eu não... Como é que vai pra... Desculpa. Eu acho que eu tenho que ir pra baixo pra poder passar, pra chegar lá. Ok, passei. Ok. Não lembro. Voltei com janta. Me diz qual é a janta. Foi pra covo? Obrigada pelo creep, caralho, Alisson. Eu não gosto de dormir no meio de jogo de terror. Porque eu tenho mais medo das coisas que eu não resolvi, sabe? Cachorro pra cá também? Ou esse é o som do... Mas é collectible o Thorn Swing Switch. Não sei se eu vou conseguir usar isso pra esse cachorro aqui. Ele não se importa não com minha pedrinha. Deu a impressão de que eu perdi alguma coisa, mas eu senti que eu andei tanto na pool. Vou usar agora a ajuda dos universitários. Se o P. Victor estiver aí, se eu perdi alguma coisa na pool, eu aceito spoilers. Aceito que você me diga se eu perdi alguma coisa na pool. Hora de jogar Doraemon. Pô, não, é uma boa ideia, na verdade. Clocker? O que é isso? Perdi minha pedra agora. Devolve minha pedra! Macarrão? Macarrão com o quê? Eu quero aquele negócio ali. O que é esse clocker que eu peguei? Vocês estão vendo que eu não sei qual que é o meu menu, né? Clocker. Clacker. If I keep hitting it, it makes me kinda happy. Good for you. Doraemon de fazendinha, sim. Ah, eu tô indo mais fundo. Carne moída, abobrinha, cebola, milho e molho. Molho de tomate? Gente, que delícia, Lucopim. Parece bem bom. Nossa. Parece um macarrão especial que eu e o Brunch fazemos, mas... Vai mussarela de búfala, abobrinha e pimentão e pesto de tomate seco. É meio chique, né? Veio nessas caixas de receita que vem meal kit e tal.
Mas achei muito gostoso. Nossa, mas eu nunca tinha visto ninguém fazer macarrão com pimentão antes de pegar essa meal kit. Ou, macarrão com abobrinha. É mussarela fresca, é verdade, é verdade. Eu não sei o que eu tô fazendo. Pedida. Dumpster? Eu já fui no dumpster? Acho que já, foi onde eu peguei um monte de coisa. Deveria ser no pool mesmo, né? Uma coisinha. Cadê o cachorro? Posso vir pra cá? É seguro? Não, acho que não. Ué, onde será que foi o cachorro? Esse jogo aí é muito de evento, não sei onde você tá direito no jogo. Pois é, eu acabei de pegar a chave da piscina. Essa foi a última coisa que eu peguei. E eu não tô me entendendo o que eu tenho que fazer pra passar pelo cachorro que tá no incinerator. É, mas é muito estranho, não parece que só teria collectables dentro da piscina. Parece que deveria ter alguma coisa mais importante. Mas, ó, não tô vendo nada. Ô, amiguinho. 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 Eu tenho que dar um osso pro cachorro? Eu tenho um osso, mas ele tá nos meus collectibles. É esse osso aqui? Ah, eu tenho esse osso, mas ele é um collectible. É bone shaped gum. É, talvez eu tenha que ir pra outro lugar mesmo, né? Nha. Olha, tem um chá aqui e tem um outro chá aqui. Eu tô com dois chás. Mas ó, eu vou. Como uma crítica de. Não é possível que só tenha collectible dentro da piscina. Deve ter alguma coisa mais importante. Não deve ser um osso mesmo. Só não deve ser pego aqui. Será? Peraí. Será? Não? Não é pra mexer nos grates? Peraí. It's a drain. It's a drain. It's a drain. Ok, vou mexer em todas as drains. It's a drain. Ah, there's something stuck in here. Grab it? What bone found? Ok, achamos. Ah, tem um bicho atrás de mim! Eu não sabia que eles entravam na piscina. Oh, amigo. Dois aqui? Por que dois aqui? Acho que spawnou esse? Agora o cachorro vai me matar? Eu nem me lembro pra onde que eu tenho que ir. Ah, a mochilinha. Acho muito engraçadinha essa mochilinha. Ah, cachorro! O pico do medo é quando a pessoa começa a cantar. Isso é comum? Eu faço bastante isso. Se eu não tô cantando a música da roleta da sorte do. Eu não tô com medo. Fagner faz isso? Ah, o Fagner, o Sol? Eu sei que o Sol Fat Guy se chama Fagner. Mas. Ah, meu Deus do céu. Ele pessoalmente ele nunca se apresentou para mim como Fagner, então eu sinto que eu não deveria chamar ele ainda de Fagner. Também porque só o Fat Guy é um nome tão nome que é um nome muito nome. É um nome tão bom que eu não quero parar de falar. Eu tenho que passar, cachorro. Eu tenho que passar. Por que teve uma vez que eu consegui passar pelo cachorro e agora eu não consigo mais?
Será que eu tenho que esperar ele tentar me morder e correr? Não é justo. Eu fugi da primeira hitbox dele. O cachorro insta-kill. Tem alguma coisa no jogo que não é insta-kill? O que eu faço com o cachorro? Será que eu tenho que usar a pedra? A famosa pedra? Ah, eu vou pegar minhas pedras de volta. Que divertido. Tutorial era pra me ensinar a usar pedra. Só passei. Ok. Ok, a gente vai jogar o osso pro cachorro. No... A gente vai jogar o osso pro cachorro, salvar o jogo e parar. Ou será que eu deveria jogar o osso pro cachorro na próxima vez? Vamos ver se ela vai usar sozinha. Vou ter que usar. Devolve minha pedra. Usar o item. Você tem que usar o item, moça. Eu não tenho opção de usar o item. Tu passou no bug? O jogo fala pra você se esconder, se me lembro bem. Ah, aqui? Mexer na mesa? Ah. That's so dumb. It took the wet bone. E ele foi embora. Tá bom. It's gone. Cavei. Slippers found. Ok. Que é esse bicho feio? Eu só tenho botão. Eu só tenho botão. Ok. Já deu. Vou salvar. E vou nini. Tinha que segurar o botão ou não tinha que apertar o botão duas vezes, eu não sei. Quick save completed. Ó, eu vou confiar em você, P-Victor, que eu posso fechar o jogo, hein? Vou confiar em você. Vou fechar o jogo. Você não disse isso! Você disse isso! Eu quero... fechar o jogo. Como é que eu fecho o jogo? Eu vou procurar na internet. Como fecho? Yomawari, eu quero dormir. Boa tarde. Cadê teu pai? Aperta save pra eu ir pra casa. Mas ele falou que eu vou... Save point vai ser reset. Ah, tá. Se eu morrer, eu vou voltar em casa. Mas eu não vou perder o meu progresso. Isso é muito confuso. Tá bom. Ok, vamos escrever no diário. Vamos escrever no diário. Ufa, tá bom. Não, acho que o quick save não me garante no Lucopin. Acho que eu tinha que escrever no diário. Ok, tá bom. Fechei. Tchau. Would you like to quit the game? Yes, with a lot of prejudice. Ok. O jogo...
O jogo não foi o que eu esperava, mas pelo menos ele tá sendo jogável por enquanto. Não. Alt F4 pra salvar. Acho que eu não vou ter problema pra dormir, pelo menos. Eu espero. Ok, pessoal. Isso aí. Muito obrigada pela companhia. Obrigada por enfrentarem a bruxa. Muito obrigada pela raid e por quem veio na raid. Foi um prazer conhecer vocês. E é isso aí. Ele é bem simplesinho. Eu achei legalzinho de jogar, mas não acho que se deva hypar ele, não. É, então, eu fui 100% cega nele, assim, eu não sabia o que esperar. Mas eu achei que ele fosse ser na vibe meio, sabe, Yumenique? Eu achei que fosse ser mais exploração e menos fugir de bicho. E eu não me dou muito bem com jogo que tem jumpscare e fugir de bicho e tal. Mas pelo menos os jumpscares não são muito assustadores, acho? Por enquanto, pelo menos. E fugir dos bichos também, eles são meio tontinhos, assim. Mais que eu. Obrigada pela livezinha. Boa noite, bom descanso. Boa noite, bom descanso pra vocês também. Vamos ver. O Shark tá usando, tá jogando o Alien Isolation. O Calibre não tá online mais? O Calibre já foi nini? Ou não teve live hoje? Talvez tenha algo especial na sexta, talvez não. É, eu. Era pra eu ter falado ontem, mas eu não falei, então agora eu tô meio assim. Mas veremos, veremos. Talvez eu fale amanhã. Vocês derrotaram a bruxa do Up? Sim! O Renato e a Vivi, num tag team, tiraram mais de 60% da vida dele. Caiu a energia do Saga! Tadinho! Fala pra ele tomar um café. Nossa, mas que dó. Muito zoado isso. Deve estar no escuro agora, com medinho. Que nem nesse jogo de terror, que tava com medinho também. Mas é porque como só tinha um Warrior e uma Healer, ficou um pouco mais fácil porque o turno da Healer chegava mais frequentemente. A Pique tá jogando Silent Hill. Que medo. Nossa, esse Alien Isolation que o Shark tá jogando é bem escuro. Deve dar medinho também. Pô, você está muito reluzente hoje. Meus olhos estão sensíveis à luz e à cor branca. Ah, peraí. Tá melhor assim? Não consegui ver muito. É por isso, mas eu tava tão pequenininha no canto da tela, Tight. O jogo tava escurinho. Teve dor de cabeça? Tadinho, vai descansar então. Vamos dormir. Ah, antes da minha live, achei que fosse culpa minha. É que eu preciso de uma nova música pra Dance Party. Pera aí. ワープでループはこの想いは何もかもを巻き込んだ想像で遊ぼう。Tem umas duas partes que são mais exploração, de resto é linha reta. Venha mais vezes, P-Victor. Sim, venha mais vezes. Isso é Haruhi? Isso é Haruhi. ある晴れた日のこと、魔法以上の床には。
kare ni naku Furi sosagu Ano janai wa pam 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 Ashita mata au toki Warai nagara hamingu Ureshi sa wo atsume yo Kantan nanda yo konna no Oikakete ne Tsukamaete mite Ovokina yume Yume suki desho. Então, e com isso a gente vai menir. Vamos visitar o Shark? Já que o pessoal tava falando desse joguinho, vamos ver o que é esse joguinho. Gente, eu vou contar um... A gente tá terminando ou cantando? Terminando. Eu vou contar um segredo pra vocês. Eu já tomei banho, então eu não preciso ir tomar banho. Eu já tomei, eu tô limpinha, eu posso ir direto pra cama. Não tendo medo de ficar sozinha no banheiro. Vai tomar o seu. Vão tomar banho, vão jantar e vão ninir. Boa noite, pessoal. Muito obrigada pela companhia. Thank you, everybody, for coming. Hope you guys had some fun. Hope you guys have a good night. We are raiding Sharky the Villain. A cute shark. He speaks English, but he also... He can say a few words in Portuguese. O Panko vai direto por baixo do cobertor? Não, eu vou assistir Higurashi pra relaxar. Pra não ter medo. Bye bye, bons sonhos. Vejo vocês na sexta, vai ter mais stream. E eu vou conversar com vocês no Discord sobre o que vai ser o stream. Quem tiver interesse. Bye bye, boa noite. Eu errei o intro, tchau. Very responsible streamer. Ooh, Vulcan ammo. I do try to do well. Oh my gosh, is that the Kari Kari Panko?